Obrigado. Com licença. Obrigado. Menudo. Pois, Andy? Andy? Aqui. Tudo bem? Hablas? Tudo bom. Espanhol ou não? Espanhol. Sim. Ashley? Right here. Abel? Aqui. Aqui? Sim.
Alexis. Aqui estou. Deixa. Esses são os menudos. Bom, já vamos conversar um pouquinho. Esse aqui é o disco que está sendo lançado agora. Vem pra mim, uma dedicatória pra mim. Olha, deixa eu fazer o... uma coisa. Cadê a garota que pediu? Vem cá. Fazer o teste, garoto. Segura. Teste, garoto, diz respeito, adivinha o quê? Menudo. Evidente. Homem de... Ok. Ó, nos anos 80, o grupo Menudo fez muito sucesso no Brasil, lotando todos os shows. Era a época da menudomania. Ó, as garotas lá são todas menudetes, olha lá. Bom, vamos ver um trechinho dos Menudos antigos. Bem, essa é Tatiana. Qual a nacionalidade do grupo Menudo? Cubano, americano, porto-riquenho. Porto-riquenho. Ah, é? Parabéns, muito bem. Leva. Bem, essa é Esla. Essa aqui é a tradutora simultânea em inglês, português, espanhol, francês, alemão, não é? Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. É... quem tem perguntas a fazer ao Menudo aqui? Garota, fala, garota. Eles têm aquele problema de idade, quando chega uma certa idade tem que sair do conjunto. Eu queria saber que se não tivesse isso, eles queriam continuar no Menudo. If you don't have to change when you have 16, if you go stay in Menudo or not? Oh, sí. Yeah. Si no tuviéramos que cambiar... Tienen que cambiar. Sí, sí, no, no, o sea, este grupo se... ¡Déjalo hablar! Este grupo no se va a cambiar por mucho tiempo. O sea que antes era a los 16, pero ya se va a mantener mucho más. ¿Cuántas formaciones ya teve el Menudo? Formaciones no, ha habido 30 members. Wow, 30 veces. Y acá tenemos solamente 4, pero son 5, ¿yes? 4, yeah. Yeah. There's one in Puerto Rico who's sick. Ah, he's sick. Está doentinho, coitado. Sick. Yes? What's his name? Ricky. Tienen tiempo que Menudo tenga Ricky, Roy, Romer, Ren. Sí. ¿Ah? Ahora los nombres son tus nombres, ¿no? Yeah. ¿O es nombres artísticos? No, it's our names. Our real names. It's our names. ¿Y la edad? ¿Cuánto tiene? 14. 14. I'm 16. 14, 16? 16. 16? 15. 15, 15 anos. Quem é o maior fã dos Menudos aqui? Quem é que não vai muito com a cara dos Menudos assim? Estou dividido assim. Bem, qual é a música que vocês mais gostam dos Menudos assim? Como é que era? Não se reprima, tá? Bem, tem algum show marcado pra eles aqui? There is any concert to be played in Brazil now? Not for now. Right now we're just on promotion. And if everything goes good, we're going to be back in March to do live concerts with the band and everything. Se tudo sair bem, nessa é uma tour promocional. Se tudo sair bem, eles voltarão em março com banda ao vivo para fazer uma show. Bem, o fato de um dos Menudos ter portado marijuana, maconha, teve algum problema na imagem atual do Menudo, não? The problem with drugs that Menudo has, there is any problem now with the image with Menudo? No. No, I mean, what happened in the other group about that they got caught with drugs or whatever, we weren't in that group and we don't know that much about what happened, but we're trying to give a good image and exactly. Keep it clean without drugs. O problema que aconteceu foi com outro grupo, eles não conheciam outro grupo. Agora eles estão tentando manter uma imagem limpa, porque eles são limpos. And, bem, queria agradecer. Thank you, gracias, ter estado aqui no programa livre.
Thank you. Thank you. One more. Ok, vamos lá ouvir mais um. Okay. Mas uno. Daqui a pouquinho Ronaldo e Ronivon conosco aqui. Vamos lá. Até. Mas é o seguinte, aqui em São Paulo está acontecendo mais uma mostra internacional.